Olá, galera do YouTube. Eu estou trazendo aqui mais uma novidade de acessórios para o PES 2017 de vocês. É um luva pack. Para não testar o meu inglês, o Glove Pack. Um pack de luvas do T009 versão 2. Galera, ele irá vir no arquivo em RAR. Tem um tamanho de 59,1 megas. Vocês irão estar baixando, irei estar deixando aí no primeiro comentário fixado o link para download. Pessoal, vocês irão estar extraindo. Irá gerar esta pasta. Vocês vão estar entrando nela. Irão copiar esta CPK. Essa é a preview das luvas. São inúmeras luvas. Vocês irão pegar esta CPK. Irão recortar ou copiar. Irão no pés de vocês. Irão clicar com o botão direito do mouse. Abrir local do arquivo. Irá redirecionar vocês para a pasta do pés. Vocês irão na pasta download e irão colar. Pronto, aqui ó. Feito isso, vocês irão no DP File List. Irão executar como administrador. E irão estar marcando a CPK das luvas. Cadê? Tá aqui, ó. T09 Glove Pack versão 11. Irão estar colocando não DLC e regenerando. Pronto, galera. Feito isso, é só correr pro abraço e usufruir do game de vocês. Peço a vocês que nos ajudem, compartilhem o vídeo, curtam. Para que o nosso canal venha estar crescendo e o nosso trabalho venha ser cada vez mais valorizado. Espero ter ajudado, obrigado mais uma vez e valeu! Want her, you need her, and I will never be her.